Olá pessoal, aqui é o Dil do canal Realidade ou Pesadelo. Se você é novo por aqui, assista nossos vídeos, deixe seu like, seus comentários, compartilhe os nossos vídeos e não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos do canal. Vamos ao nosso próximo vídeo. Este é mais um vídeo do quadro Assim Eu Penso, Assim Eu Sou. Hoje nós temos a participação de nosso inscrito Alexandre Ripper, que já é o nosso colaborador e nos enviou vários relatos e experiências sobrenaturais dele próprio e de sua família. Fiquem agora com a entrevista de Alexandre Ripper. Olá, Alexandre, tudo bem com você? Então, eu gostaria muito de já de agradecer, né, de antemão a sua participação aqui no canal. Você tem sido um colaborador, né, com a gente já há algum tempo com o relato, né, os relatos que você envia para nós. Ainda tem alguns relatos até para ser editado, para colocar, mas a gente gostaria de agradecer mesmo a colaboração que você tem dado ao nosso canal, né, e é importante essa participação sua aqui com a gente agora nessa entrevista, ok? Então, para começar, então vou começar falando um pouquinho sobre um pouco dessa trajetória, né, porque você tem enviado alguns relatos contando um pouco da sua experiência, experiência da sua família, né? Então, como que esse sobrenatural, essa questão espiritual está presente na sua vida ou da sua família, né? Queria que você falasse um pouquinho sobre a sua infância, né? Ou seja, isso já é muito claro para você desde a infância, isso já era comentado nessas, né, histórias que vêm de família e as suas vivências mesmo, né? De coisas que aconteceu com você, com a sua família ali, né? Como que vem isso né? Até hoje, né? Como que tem sido isso na sua vida? Ah, então, desde pequeno, assim, eu ia passar férias, em Porto Ferreira, né, na casa dos meus avós, e lá sempre teve algumas manifestações, sobrenatural. Eu e meus primos já vivenciamos várias, mas o que, assim, me deu, assim, um estalo para ir, assim, me desenvolver a mais, foi aquele que eu contei para vocês lá da minha avó, que eu chegava em casa e tinha aquela sombra parada em frente à porta de casa. Antes disso, pensei comigo, meu pai também, meu pai e minha tia estavam conversando na mesma casa. Estava conversando lá de fora da casa, assim, e do nada, segundo meu pai, falou que teve como se fosse uma pessoa que entrou entre ele e minha tia, passou no meio dos dois, e só que sumiu. E assim, dentro da casa onde eu morava em Santo André, nunca aconteceu nada. E já na casa da minha avó já aconteceu várias coisas. Em Porto Ferreira ali, que quando o rapaz comprou a casa, a fazenda, né, tinha ainda aqueles os negócios dos escravos lá, corrente que prendiam eles, tinha o tronco, tava tudo guardado dentro de um galpão que eles tinham lá. E lá diversas vezes minha mãe, minhas tias, quando era pequena, sentia que tinha alguma coisa ali junto. Minha mãe falou que foi tomar banho, tomava banho, quando saía se trocar no quarto, sentia uma mão passar, perna, como se tivesse alguém passando a mão na perna, nas costas. E assim, a gente ouvia charrete chegando durante a madrugada. Várias coisas aconteceram lá no, no, na, nesse sítio. E
Isso daí não foi despertando minha curiosidade. E aos poucos eu fui vendo, comecei a ver tanto que eu falava para eles falavam que eu tava brincando, que eu tava inventando. Tinha 8 anos quando eu vi uma pessoa parada dentro da granja, falei para meus pais, pro meu avô, acharam que eu tava brincando. Aí logo depois aconteceu aquele relato que eu mandei para vocês. Aí eu fui me interessando, querendo me aprofundar mais nesse assunto para saber como lidar com quando acontecia. E eu fui aprendendo, fui evoluindo, fui acompanhando, fazendo perguntas, sendo instruído. Aí eu comecei a procurar, cada vez que eu achava alguma coisa, eu procurava, eu fazia as perguntas, tanto pela internet. Eu fui me aprofundando até eu conseguir fazer o a chegar no ponto que eu gostaria de estar. Ótimo, Alexandre. Você falou algo agora no final que você fez uma ponte com uma das questões que eu ia fazer depois para você, mas eu já vou adiantar ela agora. Então, é justamente essa questão da curiosidade, né? De querer realmente aprender e saber mais sobre isso, saber lidar. Então, nesse quesito, assim, né? Então, como que você busca, né? Você literatura, sites, o que que você lê sobre isso? Quais são suas curiosidades em relação a isso, né? Em termos de conhecimento mesmo? O que que você tem lido, né? O que você tem visto em relação a isso? Ah, eu tenho os livros aqui do casal Warren, né? Do Ed e da Lorraine. E eu sempre procuro os livros deles, assim, ou alguns para mim poder ler, ficar os tipos de manifestação que tem, como o que fazer quando ocorrem, né, esses fenômenos. E eu procuro internet, eu tenho bastante. Eu tenho um amigo, o Bruno, do Pesquisador de Fenômenos Paranormais, que eu converso com ele de vez em quando. Tempo atrás ele me instruiu num negócio que aconteceu com uma amiga minha. Eu sempre estou pedindo auxílio para ele, ou eu procuro na internet mesmo também, só para mim poder ter uma noção de como lidar com aquela situação, com o que fazer em uma situação e como tranquilizar pessoas que as pessoas muitas vezes elas não acreditam, elas falam: "Ah, isso daí é coisa da minha cabeça". Aí vai falando, vai falando, vai falando, e espera tá no assim, no em cima para quando chama ajuda. Aí muitas vezes eu não tenho como ajudar, mas com o auxílio que eu vou procurando, eu consigo ajudar, mesmo que for um pouquinho, eu consigo ajudar a pessoa. A história que eu ajudei, que eu procurei, né? Uma moça, colega minha, tava vendo vários vultos dentro da casa dela. E eu fui e procurei o Bruno para a gente poder conversar, para ver o que eu podia fazer. Só que ela morava longe, morava no Ceará, e não tem como, ainda mais nessa pandemia, não tem como ir lá. Aí eu fui conversando com ela, aí ela falou que via esses vultos, só que os vultos não eram escuros, eram branco, né? Aí eu conversei com o Bruno e conversei com uma outra amiga, e elas confirmaram, falaram que quando é um vulto branco, são espíritos que veio para ajudar, não para atrapalhar. Aí eu passei para ela tudo o que ela podia fazer. E ela realmente se tranquilizou mais
esse fato de ser espíritos de luz, não do outro lado. Mas também tinha um do outro lado, e esses espíritos de luz vieram justamente para levar este outro espírito que estava na casa dela. Ah, tá certo. Então, interessante. Você até colocou aí agora, né, que muitas vezes as pessoas são taxadas até de, ah, é tu coisa da sua cabeça, chamada de loucas, né, em relação a muitas vezes falar sobre isso, né? Então, para você sempre foi tranquilo essa questão, essas manifestações, essas histórias, né, que estão dentro da sua família. Como você colocou as coisas que aconteceu ali na casa de seus avós, né? Sempre foi tranquilo para você, ou você em algum momento teve que pedir ajuda, mesmo com psicólogos, né? Ou mesmo de alguma outra forma, dentro de alguma religião, né? E até aproveitando essa questão, como essa questão da religião para você tem uma religião que você pratica, ou essa questão de espiritualidade para você tem um modo seu particular de lidar com isso, sem necessariamente estar dentro de uma religião. Como que funciona isso para você? Ah, a gente da família somos todos católicos, né? Só uma tia minha que é testemunha de Jeová. E essa questão da espiritualidade, desde pequeno eu falava que via. Aí todo mundo falava, ah, é coisa da sua cabeça. Ah, é da sua cabeça. Ah, mãe, mas eu vi tal coisa. Ah, mas foi só reflexo, não é nada. Aí eu procurei alguém para conversar. Nunca, assim, sempre as pessoas que eu procurava falavam, ah, é da sua cabeça, você não viu nada. E fui aceitando, às vezes via, não dava bola. Aí tem até um negócio que aconteceu comigo, com as minhas primas. Foi com uma das minhas primas que eu comecei a me abrir mais. Nesse caso de espiritualidade. Na época a gente era criança, a gente assistia o Sítio do Pica-Pau Amarelo. E num um determinado episódio chamava Caça ao Saci. E eu fiquei com aquilo na cabeça e falei para minhas primas, vamos brincar de caçar saci? Não fazia nada mesmo, não tinha nada para fazer lá no sítio. Aí começamos a brincar de caçar saci. Aí vamos brincar, todo mundo brincando. Aí toda vez que nós ia lá, nós brincava. Ah, vamos caçar saci? Todo mundo, vamos, vamos, vamos. Aí não teve um dia. Acho que um dos últimos dias que a gente brincou, assim. A gente já tinha uns 12. 11, 12 anos. E minha prima, uma das minhas primas, justamente essa, a Ana Carolina, ela falou: vamos caçar, mas hoje eu quero ver. Eu falei: não, vamos brincar, né? Falei, não é. Que nós vamos ver hoje, agora. Aí ela, não, mas eu quero ver, eu quero ver. Falei, tá, vamos brincar então. Aí nós andamos por tudo lá, nós sempre ficava ali em volta da casa, né? Aí a gente chegou a um certo ponto, a gente cansou. Falei, vamos entrar, né? E nós estava perto de uma das últimas granjas que tinha na casa do meu avô. E essa granja, a gente tava passando por detrás dela. Minha prima começou a gritar, né? Assim, ah, eu não consigo ver esse filho da. Ah, eu quero ver esse babaca. Ah, eu quero ver o Saci. Ele é um FDP. Ah, eu quero isso. E começou a falar um monte de palavrão, começou a desafiar, né? Aí nós ouvimos um assobio tão, tão forte, mas tão forte, que todo mundo abaixou. Todo mundo ficou agachou no chão.
E ficamos agachados um bom tempo. E esse subiu forte, continuou por acho que uns 2, 3 minutos. Aí, a hora que levantamos, todo mundo tava meio estranho, né? Por causa do assobio. E essa minha prima que desafiou, começou a xingar, foi a única de nós, o ouvido dela começou a sangrar. E saía sangue, nós não entramos. Enquanto não parou o sangue, nós não. A gente não entrou. Aí ela ficou uns tempos com ouvido ruim. A minha tia levou ela no médico, tudo, mas não chegou a afetar tudo não. Aí a gente parou, nunca mais brincamos, ela nunca mais desafiou. Mas essas atividades sempre eu tive curiosidade. E eu e essa Ana Carolina, a gente começou a ficar mais próximo. A gente começava a falar as experiências que a gente tinha. Ela me ouvia mais. Então, quando eu tinha alguma coisa, eu procurava ela. Até hoje, qualquer coisinha que eu preciso contar para alguém que aconteceu comigo, eu procuro ela, porque eu sei que ela tem a mente aberta e ela vai compreender o que eu vou falar. Dos outros, eu já não procuro muito para falar desses assuntos, porque eu sei que eles vão falar que é da minha cabeça, então eu converso com quem acredita, com quem eu posso me ficar sossegado para contar, que vai acreditar, que vai estar do meu lado, né? Nos na ocasião. Certo, Alexandre. É interessante você fazer essa colocação, né? Que você procura, né, sua prima para conversar, porque uma das coisas assim que eu ia perguntar, né, que para você mesmo era exatamente essa questão da discriminação, né, da rejeição das pessoas fora assim do seu ambiente familiar em si, né? Com alguém que você de repente tentou conversar ou falar sobre isso, sobre esses assuntos, né? Você sentiu uma certa discriminação, uma rejeição, e você participa, né, de grupos nas redes sociais que exatamente discutem essas questões sobrenaturais. Como que é essa participação assim dentro dos grupos, né? Como que você acha que é positivo isso? É um meio das pessoas que têm essas experiências, né, estarem podendo conversar sobre isso sem se sentir discriminadas? Ah, é um meio da gente poder conversar tranquilo, né? Que aí todo mundo aceita opinião, a gente conta as experiências e a gente vai trocando, vamos conversando, vamos trocando informações, o que passou, com quem a gente tava, se tinha alguém mais viu. E eu acho que é bom essa. A gente ter esses grupos, tanto no WhatsApp como no Facebook, Instagram, com pessoas que entendem e que já passaram por uma situação assim. E muitas vezes a pessoa procura alguém para conversar e acontece aquilo que eu falei. A pessoa fala: ah, é da sua cabeça. Ah, não é nada. Ah, você sonhou. Ah, que é, sabe? Então, eu acho que é bacana ter pessoas que vivenciaram também esse lado do sobrenatural. A gente está sempre buscando um meio de ajudar, e a gente consegue ajudar algumas pessoas, mas a gente consegue ajudar, e é bom ajudar as pessoas não caírem no, assim, procurar a pessoa certa para conversar sobre esses assuntos e não ficar acanhada no grupo, nos grupos. A gente incentiva, conversa, vamos deixando a pessoa se soltar. E a hora que ela se solta, ela conta as experiências, conta o que aconteceu, conta o que está acontecendo. Foi o da caso da menina que eu falei para você, que tava vendo os vultos dentro da casa. Ela procurou a gente do grupo, porque a gente tranquilizou ela,
para poder falar sobre o assunto. E pelo que ela falou, tinha pessoas próximo dela que também não tava falando que era coisa da cabeça dela, que ela tava vendo cortina que se mexia, e era sombra, e era pessoa que passava na rua. E ela se sentiu confortável e conversou com a gente sobre esse assunto, e a gente pôde ajudar ela da forma que a gente conseguiu. Ok, Alexandre, é muito interessante, né, essas colocações que você fez, né, em relação a poder se abrir, né, a poder falar sobre isso, né, que para muitos acaba ficando assim um tabu muito grande, né, justamente por ter aquele medo, né, aquele receio, né, da discriminação, das pessoas, né, começarem a justamente falar que é loucura e tudo mais. Então, para a gente encerrar, Alexandre, que você quer deixar algumas palavras finais a respeito disso, né? Exatamente, reforçar alguma coisa em relação a isso, das pessoas que têm essas experiências e tudo mais, quer deixar alguma mensagem para as pessoas aqui? Ah, deixar assim, para as pessoas que estão vendo coisas em casa, procura alguém de confiança para poder falar, que vai saber ouvir abertamente a pessoa, não fica acanhado por falar. Se vê, espera um pouquinho, tranquiliza, que tem muitas pessoas que quando vê já se desespera, né? Já fica com medo. Mas tenha calma, paciência e procura alguém que vai saber orientar a pessoa ao que fazer, o que pode fazer para não ficar ali os avistamentos que estiver tendo. É sempre importante procurar alguém para poder conversar. E se põe para fora, conversa, fala, mas procura uma pessoa que vai, vocês tenham certeza que vão ouvir vocês, não que vão te julgar como é coisa de cabeça, coisa de que você tá cismada, que é outra coisa. Procura ajuda, procura alguém para conversar, que a pessoa que sabe, que conhece, vai entender o teu lado e vai conseguir ajudar você, a pessoa, a passar por isso. E, meu, jamais, muitas pessoas brincam com esse tabu Ouija. Toma cuidado, meu. O Ouija não é legal. Eu fiz uma vez só, vi que deu completamente errado. Toma muito cuidado, a gente não sabe com quem a gente vai falar, não sabe quem vai vir falar com a gente. Então, tome cuidado com o Ouija. Não levem para dentro de casa, não joguem esse jogo, que já vi, deu coisa errada e deu muito errado. Mas muito mesmo, a pessoa que passou, quando ela me contou, eu tremia e não. Só que não deu para ajudar porque ela acabou se distanciando da gente na época. Mas cuidado, não joga esse joguinho. E sempre que tiver alguma coisa, procura quem vai ouvir vocês. Porque às vezes o negócio é. Às vezes é uma. Assim, quando é uma manifestação boa, você sente uma manifestação boa. Quando é ruim, você sente que é duas vezes pior, três vezes pior. E muitas vezes o negócio é feio e não é legal. Mas procura ajuda sempre que puder. Ok, Alexandre, muito obrigado por sua participação aqui no canal mais uma vez, né? Então,
além dos relatos, você aqui colocar sua fala, né, um pouco sobre aquilo que você pensa, né, a maneira como você realmente vive essas questões, né? Então, a gente agradece a você mais uma vez, ok? Pode sempre contar com o canal, né, para você mandar seus relatos, para você estar sempre aqui em contato com a gente, certo? Ou mesmo de pessoas que você conhece que queiram enviar, né? Você tem nosso contato e é um prazer realmente ter conversado com você. Prazer, Adilson. Qualquer coisa, eu tô aqui também. Se puder, eu vou sempre procurar vocês. Sempre que eu tiver alguma coisinha, eu procuro vocês pra gente poder conversar, mandar mais algumas coisas. Eu vou mandar esse da Ouija que eu contei pra você, eu vou mandar qualquer dia pra vocês. Foi um negócio totalmente. Foi uma besteira, uma das maiores besteiras que eu fiz na vida foi brincar com isso daí. Eu vou passar para meus amigos, vou falar do. Eu sempre comentava de vocês, eu vou comentar com outros agora do canal de vocês. Obrigado, Adilson. E então, sonhadores e sonhadoras, interessante as experiências de nosso amigo Alexandre Ripper, não acha? Você tem experiências sobrenaturais? Envie para nós e contaremos-las aqui no canal. Obrigado por nos assistir até aqui. Não esqueça do like, dos comentários e compartilhar com seus amigos. Até o próximo vídeo. Tchau!